About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Meus amigos, bom dia! Diretamente de Roraimópolis, ainda no estado de Roraima. E dormimos nesse posto aqui, ó, de combustível. E hoje seguimos nossa viagem aí. Vamos passar por um ponto muito marcante aqui do nosso Brasil. É a linha do Equador aqui no Brasil. Que fica onde? Fica no caminho para o próximo. No caminho. Não sei exatamente. Não sabemos, né? Nem as coordenadas geográficas, mas vamos embora e vocês vão com a gente. Né, Belinha? Dá bom dia pro pessoal, bebê. Dá bom dia. Dá bom dia, meu amor. Dá bom dia. Vamos lá. Foi uma noite bem chuvosa, inclusive tá chovendo agora de novo. E um pouquinho de ruído dos caminhões, né, amor? Ah, estacionou bem aqui do lado um caminhão frigorífico. E aí ele ligou, o caminhão frigorífico fica ligando e desligando a geladeira, né? É um caminhão frigorífico, e aí fica esse barulho, né? Não teve música, mas... Teve música alta um pouquinho, mas a música alta não atrapalhou. Superou. O que mais atrapalhou foi o caminhão frigorífico aqui do lado. Eu, na real, porque a Ana dormiu a noite toda. Não vi, foi nada. É. Olha o fresquinho, 27 graus. Não, tá 29. 29 graus. A sensação ainda aqui tá dentro, bem... mas a sensação é bem menos. É. Sensação é dos 25, por aí, mais ou menos. Tá bem bom. E hoje, que pra quem não acompanha tanto a gente tá no hemisfério norte ainda. E hoje nós vamos passar pro hemisfério sul. Vamos passar aí pela linha do Equador, a linha do Equador brasileira, que a gente já passou. Quem quiser ver, voltar, tem mais 600 vídeos no nosso canal. Tem bastante coisa, tem construção da Kombi, nosso mochilão, tem todos os países quase da América do Sul. Vai querer café? Ah, café passado? Não, não acho que não. Chá? Chá, talvez o chá. Tá. E a gente... Me perdi o que eu tava falando. Ah, tem muita coisa aqui no nosso canal. E tem, agora tem Brasil, e aí agora a gente vai seguir pelo Brasil aí, viajando nessa combinha maravilhosa, que é a Kombi Chileira. E é isso aí. Hoje vai ser fortes emoções aí pela linha do Equador. Bora! Nossa, que delícia. Gente, toma conta da Kombi, né? Ainda estamos tomando café da Colômbia ainda, ó. Avelã. Juan Valdez. Avelã, né? Não. É de... Doce de leite. Doce de leite. Doce de leite. Doce de leite. Gostoso, cara, é um espetáculo. Gostoso. Um espetáculo esse aqui. E eu tô tomando matcha com limão. Muito bom. Versão saudável do Rafa. Versão aí, saudável. Né? Obrigado, Maristela. Ela que me deu. Muito bom. Down, down, down. I wanna be up, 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 so high. 'Cause I've been down, down, down.
Ai, gente, que saudade da nossa rotininha na combichileira. Que saudade. Bela, dá um espaço. Posso sentar? Posso? Aqui tem que pedir licença pra dona da casa, né? Posso sentar, Belinha? Ai, ai. Não, esse é meu. O teu que tem queijo. Eu não quero queijo. Hoje eu não tô muito pra queijo. Tintim de pão. Tintim de pão. E saúde. Feliz café. Servido. Whispers in my head. What you gonna do? So take a kid away. Na linha do Equador, chegamos! Vem aqui, ó. Aqui. Latitude zero. Aqui, ó. Manaus, Caracaraí. Mais um marco da Beliquinha, né, bebê? Né, Bela? É a Bela. Será que aqui dá pra fazer o. Colocar o ovo em pé também? Aí, ó. Seria uma. Uma não coisa sei. Você tentar, temos, hein? Temos? Tem ovo, tem. Podia tentar, né? Mas pra ver se dá certo. Mas aqui não tem não um prego. Tem um prego. Aí não adianta. Só falta um prego. Mais uma média completada com sucesso, com o bicheleiro aí fazendo 10,95 km por litro. E com o bicheleiro na estrada, tá, ó,
Chuchu, beleza, supimpa, não tem nada do que reclamar dessa combinha. Agora voltou com força total. É isso aí. 10.95, muito bom. Muito bom. E aqui a gente chegou na cidade de Jundia. E é a última parada, esse posto de combustível, a última parada antes de passar por uma reserva indígena que tem horário de entrada e de saída. Fecha 6 horas. Então, eu acho que nós vamos ficar por aqui mesmo. Pode ficar por aqui? Pode. Pode? Uhum. Ó, o Rafa já foi lá perguntar. Então, a gente comprei vai um salgado, a gente ficar comer. Por aqui pra... Uma cocada. Beleza. Pegar o horário da reserva amanhã de manhã pra passar por ali. Não tem nenhum, né, imprevisto, nem nada que afete a nossa passagem. Beleza? Obrigado, tá? Vamos. A notinha. Eu já fiz a conta. Vem aqui, amor. Então é isso. Daqui a pouco vamos fazer um almoço, passar o tempo e amanhã seguimos viagem. Legal. Tua tarde aqui entretida no negócio. Quem lembra aí, quem assistiu no vlog que a Ivana, do Viajeiros por Convicción, me ensinou a fazer esse ponto aqui, que é a pulseirinha colombiana. Dessas aqui, já tem algumas, ó. Essa aqui é a mais fácil, é a mais rápida de fazer. Aí hoje começou a me dar uma curiosidade, daí eu fui ver como fazia a outra, daí eu fiz essa aqui, ó, que é um outro ponto. E agora eu tô fazendo esse outro modelo torcidinho aqui, ó. Que é legal. Nozinho de macramê. Acho que eu gostei. Tô a tarde inteira, não consigo largar, né? Desde que a gente chegou. Gostou? Uh-huh. Eu uso uma que você fez. Eu vou fazer uma pra Belinha. Uh-huh. Minha bebê, qual que você quer? Escolhe uma. Escolhe uma cor bem bonita. Bora lá, vamos tomar um banho. Aqui tem... Esse posto tem... Tem chuveiro. Ó. Tem vários chuveiros aqui. Aqui também. Aqui tá fechado. Mas esse aqui tá... Tá online. Não dá pra pendurar as coisas, não. Banhão tomado, é, já começou uns banhos meio geladinhos, né, amor? Quando baixa a temperatura, a gente sente que a água fica mais fria, porque a temperatura, teoricamente, tipo, é ambiente, né? Então, lá em Boa Vista, a água não era elétrica, mas era quente, porque o sol era muito quente, né? Aqui, como o sol já tá um pouco mais de férias, então a água já fica mais fria. Ó, agora tá 26.7 dentro da Kombi. 26 graus é muito bom para dormir já. E o banho aqui foi bem bom. O banheiro tem uma estrutura boa, mas, gente, pensa num banheiro fedido. Tá um cheiro de xixi dentro do box. Meu Deus do céu, foi difícil de tomar banho. E a gente tá aqui, a gente ficou até aqui, a gente chegou cedo aqui, teoricamente. Mas no nosso cronograma de viagem que a gente fez, a gente parou aqui porque a gente vai amanhã, no próximo vlog para vocês, a gente vai passar por uma reserva indígena. Na real, a gente já passou por algumas reservas indígenas, mas essa é um pouco mais complicada. Essa tem horário. De entrada e de saída. Essa só pode entrar das 8 da manhã às 6 da tarde. É a reserva que eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ai, não sei se vocês vão conseguir ver aqui. Ah, não vai dar pra ver. Mas é o Aimiri Atroari. E essa é quase 200 quilômetros. Então tem horário, não pode descer do carro, é cheio de regra. Então, assim, a gente já foi bem orientado, assim, a não parar no meio do caminho, não pode parar. Só numa emergência pode parar, por exemplo, se estragar o carro, acontecer alguma coisa, senão não pode parar.
Batendo na madeira. Por favor, por favor. Batendo na madeira. Com bichileira, estamos numa boa fase, lembra? É. Hã? E não pode parar. Então a gente tá meio que se preparou um pouco mais. E esse posto aqui é o último posto. Para quem tá indo de Boa Vista a Manaus, é o último posto que tem antes da reserva. A entrada da reserva já é logo ali. Então no próximo vlog aí vocês vão ver a gente entrando na reserva indígena Aiuatruari. Não. Aimiri Atroari. É difícil falar esses nomes. É, e hoje já vamos começar a nossa janta. Hoje vai ter um feijãozinho. Ontem a gente lutando. No último vlog a gente comeu lentilha. Hoje vai ser um feijãozinho com paçoca. Deixa eu contar que esses enlatados aqui já tem quase um ano dentro do armário. A gente tá dando fim neles. Esse aqui é da Argentina. Argentina. Aquele ali, ó, esse feijãozinho aí é da Argentina, cara. Saudade do Anônimo, né? Porra, a gente viu lá, eu tava vendo no nosso estoque aqui de comida e aí pensei, não, tem que começar a comer isso aí que logo vai vencer. Então, pra não jogar comida fora, a gente vai fazer tipo um... Como o armário é muito fundo, as coisas vão ficando para baixo e a gente vai pegando as coisas de cima. E aí, ó, volta e meia tem que fazer um remeleixo ali dentro para poder organizar. Que foi, meu amor? Você já viu a comida e já tá pedindo? Tá com fome? Olha, a Belinha tá comendo um montão. Hoje de manhã ela comeu bem, aí a gente primeiro deu o remédio, né? Depois ela comeu, aí era uma e pouco da tarde, a gente parou, ela comeu de novo, agora já tá pedindo comida de novo. E é legal assim, na nosso, quando a gente faz, a gente, quando passa por algum lugar meio complicado assim, diferente, alguma coisa assim, a gente faz um planejamentozinho aí de 3, 4 dias. Que é pra gente ter mais ou menos a previsibilidade de onde a gente vai dormir, onde a gente vai passar, tudo. Então a gente fez 3 dias. Então tem ainda o próximo vlog, ainda tá dentro da nossa estimativa. Do nosso planejamento. Vamos lá, daqui a pouco a gente mostra a jantinha aí pra vocês, vai ser a janta super especial. Bora. Eu morrendo de medo que o feijão ia estar estragado, porque faz muito tempo que tá ali, né? Como pega sol e coisa. Mas, gente. Deixa eu ver. Tá cremosíssimo ainda, né? Diz o Rafa que isso é bem comida do apocalipse zumbi, né? Porque sobrevive a tudo: chuva, sol, altas temperaturas. Se der o apocalipse zumbi, nós estamos seguros dentro da comichileira por uns 3 dias, né, amor? Agora menos, né? Porque. Agora já foi mais uma. Ah, é, mais uma, né? Ainda tem umas 4, 5 latas ainda de feijão. Eu tava fazendo inventário ali, a gente tem feijão da Bolívia. Não. Feijão da Colômbia, do Equador e só. Agora. Esse é o último, né? Da Argentina. Agora a gente só tem da Colômbia e do Equador. Do Equador e da Colômbia por último, porque é o que vence. Vence antes, né? É. Vence por último, né? É. Estendida aqui, ó. Vamos ver. Ó, feijãozinho. E paçoca. E a paçoca, que é a farofa de carne seca, né? Melhor que a lentilha? É. Muito boa. Mas pro meu gosto, tá sem sal. Tem que botar mais sal no feijão. O certo é ter refogado uma cebolinha, um alhinho e dá tal, uma, né? Incrementada. Dá uma incrementada. Esses feijão de lata é bom dar uma incrementada neles antes, assim. Mas, às vezes não tem, a gente bota só um temperinho, né? Acho que botei demais agora. Mais um dia chegando ao fim. Mais um dia. Nossos olhos pequenos significam barriga cheia e corpo cansado. Já vamos nos preparar. Estamos com 26,2 dentro da Kombi. E isso tá é uma temperatura muito boa para dormir.
Tivemos que fechar a Kombi porque tem bastante mosquito lá fora. Não sei se é dos pernilongos, aqueles, né? Não é daqueles que pica, é daqueles voadorzinhos, assim. É. Aonde foi que a gente teve que limpar o teto que ficou cheio? Lá no Lago Azul, né? Acho que sim, lá tem um, ó. Daqui a pouco a gente tem que fazer o processo de ir matando tudo e dar uma, fazer um... Olha lá. Ela vai pegar o nosso acessório aqui. Já era. Foi. Menos um. E é isso, esperamos que vocês tenham gostado desse vlog. Fica aí ligado que o próximo vlog a gente vai passar por dentro de uma reserva indígena. Então vai ser bem legal. E lembrando que se que você quiser ver aí, tem mais 600 vídeos no nosso canal. É só voltar aí, tem vídeo da construção, tem vídeo da viagem, tem vídeo da viagem de teste, tem vídeo de viagem da Argentina, Chile, Bolívia, Peru, Equador, Colômbia, Venezuela e agora norte do Brasil. E fica ligado que vai ter muita coisa legal. Quem quiser apoiar financeiramente, tem aqui embaixo o botãozinho Seja Membro. Você vai ganhar acesso aí ao grupo do WhatsApp, que é bem legal. E também os vídeos antecipados. E esperamos vocês aí inscritos no canal, com as notificações ativas para receber os próximos conteúdos, porque ainda temos um longo caminho para percorrer até Santa Catarina e a gente vai gravando tudo junto com vocês. Então, bora com a gente nessa aventura. Bora lá. Lembrando que a gente está também com uma ação entre amigos aí, rolando no canal. Pode estar na aba comunidade, é só ir lá ver os detalhes, que é para ajudar a gente a custear aí o valor da balsa que a gente vai pegar em Manaus. Vamos fazer o trajeto Manaus-Santarém e ainda estamos vendo como que a gente vai chegar em Belém, né? É. Talvez seja de balsa ou talvez não sabemos. Tudo depende. Então, se você puder nos apoiar com isso, já agradecemos já de coração, que vai ser bem importante aí para o nosso projeto. É isso aí. Então, beijo no coração de todos. Na dúvida, segue toda a vida. Beijo. Tchau. Até o próximo. Opa, ela comeu tudo? Opa. Tava com fome. É, comeu tudo. Muito bem. Vamos tomar água agora. Tomar uma aguinha. Aqui, ó. Sempre depois da comida, então vamos tomar uma aguinha. O barulhinho da água, gente, é muito linda. É muito linda, né? Beijo. Tchau pra vocês. Beijo. Não esquece de deixar o like e o comentário. Ajuda bastante. Bora.